gente, tudo bem com vocês? Hoje a nossa receitinha aqui vai ser de vitamina, uma vitamina bem gostosa, bem saudável. Eu vou usar aqui 3 bananas maçã. Minha banana tava muito madura, tava um pouquinho escura. Eu vou usar uma maçã e 3 bananas maçã, leite. E vamos usar aqui o sustagem. Gente, esse sustagem, ele tem muitas vitaminas. Olha, aqui fala que tem ferro, zinco e tem 27 vitaminas e minerais. Esse sustagem você pode estar tomando aí, adulto, criança, pessoas idosas. Então, ó, tem muitas indicações aqui da nutrição dele, da... É, como que se diz? Da informação nutricional tem muita. Aqui em casa a gente gosta de comprar para tomar com leite esse sustagem. Então, como eu vou fazer aqui uma vitamina, eu vou colocar aqui 1 a 2 colheres desse sustagem para dar um saborzinho diferente na nossa vitamina, para não ficar ali só aquele gostinho de banana e maçã. Vou fazer o seguinte, vou colocar essas frutas ali no liquidificador. Gente, eu coloquei as frutas. Agora eu vou colocar aqui 2 colheres de sustagem na nossa receita. Esse sustagem, gente, ele já tem doce, ele já é doce. Então, eu vou bater primeiro e depois eu vou ver como vai ficar o doce. Eu vou colocar aqui um pouquinho mais de 500 ml de leite e bater. Se ficar muito grosso, eu vou adicionar mais um pouco de leite. Prontinho. Vamos bater. Gente, desliguei. Agora vamos ver como ficou aqui o nosso sustagem com as bananas. Olha, gente, ficou bem cremosinho. Vamos experimentar agora. Gente, eu vou servir com esse canudinho. Esse canudinho, eu comprei um pacote de canudinho, ó. Ele vem em embalagem individual, fechadinho, bem higiênico. A pessoa usa, pega e abre na hora que vai usar. Então, eu vou servir assim. Gente, eu vou colocar um gelinho pra servir. Então, pessoal, aqui está a nossa vitamina. Eu coloquei o canudinho para servir. Coloquei o gelinho, né? Para ficar bem geladinha. Então, essa foi mais uma dica de hoje de vitamina. Essa daqui ficou mais espumadinha. Então, pessoal, se você gostou do vídeo, curte e compartilhe aí com seus amigos. Se inscreva no canal. Não esquece de clicar lá no sininho para estar recebendo mais notificações aí quando a gente postar o vídeo no canal. E prepara aí essa receitinha deliciosa de vitamina. Um forte abraço a todos, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!